Ah, entendi que tu tava falando com outro cara ali. Eu achei que fosse comigo quando você falou a primeira vez. Mas depois eu entendi. Perdeu duas, Luciano. Uma morri e a última foi 5 minutinhos. Abriram porta aqui embaixo. Falei. Tem alguém aqui? Tá subindo aqui, ó. Tem outro. Tem um ali na ponte. No corredor onde eu tava. Chuta a porta. Tá subindo aqui também.
Mano, quantos Kev spawnou? Tem mais subindo? Mano, esses Cav Player vão estar tudo aqui me esperando aí embaixo. Pra quando eu tentar sair daqui. Esse abaixou, você viu? Morreu? Morreu nada, tá ali, ó. Desceu devagarzinho. Mano, é porque eu fiquei preso aqui, tá ligado? Minha intenção não era ficar aqui de camp, não. Mas agora eu tô preso, porque, tipo assim, tem uns dois ou três aqui embaixo. Tem um na escada. Achei um. Eles querem um abraço. Tá aparecendo. Fala, Simão Caldas. Valeu pelo follow. Seja muito bem-vindo, meu brother. Falar, mano, que se eu chegar aqui e agachar aqui, ó, dá pra lutear e vagabundo não vai nem me ver. Caralho, 1.000 euros no Skev.
Meu irmão, eu podia até parar pra tretar, meu irmão. Com seja lá quem estiver aqui, mas já matei. Eu já matei tantos Kev aqui, mano. Que só deu estranho, eu já vou ganhar um XP absurdo, eu acho. É, não vai dar tempo de tirar carregador não, mano. Eu até queria. Eu queria levar só a SKS e ia pegar a shotgun, mas... cada minuto que eu paro ali é pior, mano. Porque eu matei muitos Skev ali, os Skev vão vir tudo pra ali. Daqui a pouco vai começar a aparecer play Skev, tá ligado? Só vou meter o pé pra poder farmar o XP, tá ligado? Vamos ver quantas kills foram. Não faço ideia. Nem contei, mano. Deixou as mochilas aí. Nossa, quase 5k de experiência, mano. No 10 kill. Vou reclamar.